Olá pessoal, mais uma dica. Eu não sei se pode ou não, mas no meu caso eu apliquei esse produto aqui, ó, na correia da direção em todas as polias, tanto do ar, do alternador, do tensor da polia. E eu percebi que o carro melhorou bastante, que ele fazia barulho aqui nas polias. E o carro melhorou, eliminou o barulho e parece que o carro ficou até mais livre, trabalhando mais livre, ficou mais silencioso. Então, no meu caso foi bom, não sei se pode fazer isso ou não, mas para mim foi ótima a aplicação. Aí vocês aplicam na polia, no spray, na hora que o carro estiver ligado, tanto em cima como a parte de baixo também. Valeu?